Bom dia, bom dia cripto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bom dia, chat. Bom dia, Steve. Bom dia, Fábio. Bom dia, Miriam. Hoje não tem passarada. Hoje não tem flash da Sky. Não tem passarada da Sky. Tá, tá tudo fechado aqui. Hoje o ar-condicionado tá funcionando a todo vapor aqui, 30 graus. Tá sem o ar-condicionado hoje não teria live né? Então conseguimos resolver a questão aqui da temperatura. Não tem ataque de pterodáctilo ao vivo hoje, né? Não tem ataque de pterodáctilo. Bom, uh, recadinhos, né? Recadinhos aqui, no nosso episódio 53 do Morning Crypto. Olha só: meta de subs. Assim que chegarmos a 150, estamos com 117, hein? 78%. 117, assim que chegarmos a 150, sorteio de Treasure One, mais curso no valor de mais de 700 reais, mais de 720 reais, né? É só se inscrever no canal, o sorteio vai ser só para inscritos, então assim que completar 150, eu vou abrir as inscrições para o sorteio, e aí quem é inscrito consegue se inscrever, tá? E quem é inscrito também pode usar seus bloquitos para comprar mais tickets, então assim que abrir. Você pode usar seus bloquitos para comprar mais tickets. Ah, mas que raio que é o Bloquito. Bloquito é a nossa moedinha aqui do canal que você minera assistindo a live ao vivo. Tá, não adianta assistir agora no YouTube, que eu sei que você está vendo no YouTube. Eu sei que você está vendo agora depois aí na Twitch. Não adianta que você não minera bloquito. Você só minera bloquito assistindo a live que acontece todos os dias às 8 da manhã aqui no canal da Twitch em twitchtv tv mas aproveitando que você está vendo esse vídeo agora e não está vendo live, aproveita e deixa seu follow aí, né? Se você estiver vendo no YouTube, já se inscreve aqui embaixo, clica na sineta para ser avisado dos novos episódios, né? E aí a gente, a gente fica mais juntos. Comenta, comenta. Pode mandar seus comentários, é super importante. Eu vou. Eu Bora vou... se inscrever, falta pouco. Bora se inscrever, falta pouco. É isso aí, Tiago. É isso aí, Thiago. Falta pouco, tá? Então, é... Ah, sim, não. Comentários. Comentários são importantes. A galera do chat aqui no Ao Vivo, o chat ali fica quente, né? O chat ali para de andar o tempo todo. O que é bom, porque a gente interage direto. A ideia dessa live é que ela seja interativa. Que tem um canal para a gente bater papo, tirar dúvida e dar uma força. Então, a galera usa o chat ali ativamente. Se você tá vendo no YouTube... Coloca suas mensagens no chat, porque no chat, nos comentários, porque eu respondo os comentários incrivelmente. Pode demorar, mas eu respondo, respondo a todo mundo, tá? E entro também para apagar os spammers, né, que te contar, os caras não param de fazer spam de golpe, de scam, de criptomoedas. Então tem que entrar para dar uma limpada lá, né? E eu já aproveito e bato um papo com a galera nos comentários também, tá? Não deixo ninguém no vácuo. Bom, Vamos começar pagando, né? Vamos começar pagando. Olha só. Cadê? cadê, cadê aqui, ó? Hoje a gente estava olhando a variação do ICP, né? Que tinha dado uma bombada, né? Mais de 20%. Por causa... Os caras atingiram lá 10 milhões de blocos. Né? 10 milhões de blocos. E... A gente foi apostar no valor do ICP, né? Se ia estar positivo ou negativo hoje. Olha lá. 64% acredita que está positivo. 36% acredita que está negativo. E vamos descobrir neste exato momento o que acontece: ah, está negativo! Os marrecos vão passar os seus bloquitos. Novamente. Devolving Novamente. <laughs> ah, Runema. Ah, Runema não tem, não tem devolução de Prime, tá? E no mês que vem você vai deixar o Prime de novo aqui, tá? Você vai deixar de novo seu Prime aqui. Pela alma do Pump. Pela alma do Pump, tá? Que daqui a pouco deve estar chegando aí, sabe como que é? Então olha só. <laughs> Subiu 20 e poucos, caiu 11. Né? Subiu vinte e poucos Caiu onze Negativo Negativo <laughs> Passem seus bloquitos aí, marrecos Tá? Tá pago Está pago Tem uma galera que fica tão rica de bloquito aí Por conta disso, né? Eu tô vendo, passem seus bloquitos <laughs> Valeu, Runema valeu, va valeu a força aí Valeu os três meses, cara, tamo junto Tamo junto Bom, pauta de hoje, tem umas coisas interessantes que eu separei aqui, ah, vou tentar não ser tão, tão técnico, vou tentar forçar. tá? Mas vamos falar aqui ó, de Amazon, pegadinha da Amazon, pegadinha da Amazon, vamos falar de governos e reguladores, né? Que os caras estão aprontando, aí tem, tem notícia boa, tem, tem notícia não tão boa, né? Vamos falar aí de mercados, hacks, vamos falar da Treter, né? Vocês conhecem a Treter? Então, vamos falar da Treter, né? A gente vem falando já da, da, da Tretter já há alguns dias. E, cara, é Tretter agora. Não tem mais, né? Vamos falar de altos e NFT. Embora a Tretter seja uma out, acho que ela merece um capítulo à parte, né? Na, no, na pauta do dia. Mas vamos só dar uma passada nas altas e NFT. Achei um gráfico interessante aí. Que eu não conhecia. E acho que vale a pena compartilhar. E vamos encerrar com o manifesto criptoanarquista de 1988, tá? Vou Fazer um negócio diferente aqui que eu não, não fiz antes. Vamos ver se funciona, né? E vamos falar sobre Bitcoin no espaço, tá? Bitcoin no espaço, que pode ser uma coisa interessante aí para muita gente e para a gente em geral, tá? Ah, bom, vamos lá. Cadê o game cripto? Não vai voltar mas... Eita! Olha só, deixa eu te falar. O oh, oh... <laughs> boa Thiago, boa pergunta. A gente deu uma deu uma testada num num jogo novo durante o final de semana, chamado Town Star. Esse Town Star não é o tipo de jogo que eu curto, mas eu vou te dizer que a produção aqui curte bastante, tá? E esse jogo tal está, ele foi feito pela mesma galera da Zinga lá que fez o Farmville. E, e esse jogo ele te libera os NFTs, tem um campeonato semanal e o campeonato semanal chega a pagar mais de mil dólares por semana. A gente falou, ah, vamos, vamos testar aqui, né? Vamos testar aqui. E cara, eu vou te falar que o jogo meio que surpreendeu. Então, o que, que acontece? Hoje, hoje, eu, eu não sei se hoje, vou tentar hoje, mas toda semana ele fecha na, na, no domingo e ele reabre na terça-feira. Então, hoje é o dia que ele reabre. A gente vai tentar entrar no jogo hoje, dando umas patetadas, e ver o que, seja, o que a gente consegue subir de posição. Porque, meu amigo, a galera tem time e a galera tá jogando esse negócio levando muito a sério para levar os mil dólares por semana e eu vou te dizer que mil dólares por semana na minha atual conjuntura poderia ser bem interessante mil dólares por semana não sei se eu chego em primeiro né mas eles estão premiando parece que até a centésima posição qualquer 20 doleta vira pizza para mim tá ótimo né o oh, re 235 valeu pelo Prime valeu pelos dois meses Tamo junto então os caras premiam as 100 primeiras posições tem o, um campeonato semanal que fecha e quando fecha ele destrói então imagina um farm viu tá o pessoal do farm imagina um farm viu que é destruído toda semana Ele é destruído ah destruído então toda semana você tem a chance de começar do zero todo mundo começando igual né e cara tem muito macete o jogo. Então a gente a gente baixou tutorial, a gente viu uns vídeos no YouTube, a gente fez uns testes de destruiu a Fazenda uma porrada de vezes para conseguir entender como o jogo funciona e ver se consegue performar, né? O nome do jogo é Town Star. Town Star do pessoal da Gala Games, tá? Gala Games. Então o isso, igual o Rust, que os caras resetam a parada. Isso, isso, isso aí. Aí, toda semana, eles têm, têm dois modos, né? Tem um modo free. Vou, opa, pô, deixa eu tô falando aqui, antes de ir pra pauta, eu já mostro aqui, ó. É que nesse computador aqui. Foi nele que eu. eu não, não, não foi nesse, foi no, foi no Windows de Game, né? Mas é esse aqui, ó. Eu vou pôr aí pra vocês. É, de, é desses caras aqui, ó. Ah, a Miriam colocou no chat, né? App.gala games. Então ele gera uma wallet. O gala que você ganha é, é... É... É IRC20, é no Ethereum, tá? Você pode deixar ele no seu Metamask, por exemplo. Depois você pode transferir, né? E, cara, é isso aí. É... Os caras vão lançar outros jogos. A gente tava meio abismado porque a qualidade do jogo é muito boa. A gente ficou olhando e falou: "Cara, esses caras que estão produzindo esses jogos é diferente dos outros jogos de NFT que a gente tava olhando, porque os jogos tudo meio mal acabado, sabe? Com uma porrada de glitch, uns bugs, tudo. E a gente viu esse jogo aqui e falou: "Cara, esse jogo muito bem acabado. Os caras que fizeram sabem o que estão fazendo." Se um negócio está perto de outro... Aí você ganha ponto de performance... E performa melhor... Por exemplo, você coloca uma... É, você monta uma... Uma usina de energia... Aliás, uma refinaria perto de uma usina de energia... Ela consome menos energia... Você não precisa ficar gerando energia e vendendo... E colocando energia no, no armazém... Se você planta um negócio perto da água... Não precisa ficar aguando o tempo todo... Ele já vem... Cara, é muito bem feito... A gente testou o Nine Chronicles, zoado, zoado, né? Bem zoado. É todo NFT. Ele é todo é... o Nine Chronicles. Ele é todo. Não tem server. A gente viu que o Nine Chronicles não tem server. O Nine Chronicles ele é todo peer to peer. Cada jogo é um nó. E aí ele faz uma transação nesse blockchain e manda para rede. Só que cara tem reorg. A gente viu ontem o que que é um reorg, né? Tem reorg o tempo todo. A, a, a Miriam coitada, para tentar chegar a um nível X lá, eu não lembro qual era, ela chegava no nível, aí jogava a fase, dali a pouco tinha reorg e ela perdia tudo que ela tinha feito, ficou mó cara jogando, aí voltava para trás. Aí ela jogava tudo de novo, jogava tudo de novo. Aí ia lá, fazia as coisas tudo beleza. Aí, aí o sistema falava lá que tava fazendo transação, tal beleza. Dali a pouco vi um reorg e ela voltava tudo para trás de novo. Então o jogo, além de tudo. Meu, imagina, cara. Que frustrante. Você passa mocota jogando o negócio para subir uma fase e dali a pouco volta uma, duas fases para trás porque teve reorg. E isso. É, cara, o jogo é um exemplo ótimo do que a gente viu de reorg de blocos aqui na live ontem, né? Que a gente entendeu como funcionava. Cara, o jogo é, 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 é dose. Então a gente tentou esse Nine Chronicles, né? Não, não, não ficou legal não. Teve a outra live do jogo também a gente viu que tinha muito glitch e e esse agora do esse né que é o Town Star, cara o jogo eu vou te falar que o jogo é maneiro, é maneiro mesmo. Você pode pegar uns NFTs e pegar um NFT para colocar no jogo tal é, e fora que pague parece que está pagando bem pagando bem mil doletas por semana parece aí interessante né aí para quem só que tem que jogar muito a gente viu a galera com os times tem que tem cara tem que estudar uma estudada assim para poder para conseguir performar para conseguir performar né a galera fazendo uns scripts a gente viu que tá fazendo uns scripts injetando no browser para fazer umas paradas automaticamente chitando né é cheatando, claramente cheatando, né? Fiscal, fiscal de cheat aí. E aí os caras cheatando o jogo. Mas, por exemplo, você não pode cheatar muita coisa. A única coisa que você pode. Esse cheat é para você, por exemplo, vender as coisas para não ficar acumulando no armazém. Porque se você produz as paradas, né? E aí vai pro armazém e você não vende, os caras continuam produzindo e aí o troço explode porque ele não tem onde armazenar. Porque o armazém fica cheio. Então os caras fazem uns scripts lá. Pra pegar, viu que o armazém tá cheio da parada, pega aquele troço lá e vende, e já faz uma grana e deixa o armazém vazio pra galera que tá produzindo atrás continuar entregando. É muito louco o jogo. Cara, pra quem, curte, pra quem curtia. Pra quem jogou Fazendinha, né? Curte um Farm View, esse jogo aí o cara vai se amarrar, porque além de ser muito bem feito, o jogo ainda. Pô, você pode levantar uma grana aí, mercado de NFT. Bacana, viu? Aí tá planejando. Vai ter umas lives dele aí. Vai ter umas lives dele aí. Patetando, né? Eu não consegui treinar. A, a mina tá mais, né? Ela manja mais a parada. Porque ela, ela gosta desses jogos de, de fazenda tal. De ficar produzindo as paradas. Então ela tem mais amanha. Eu fui ver isso no, no final de semana, né? Mas a gente ficou meio alucinado, assim. Muito legal. Muito bacana, tá? Mas mais tarde. Aí a gente passa por ele, tá? Vamos pra pauta que é A pauta do Morning Keep. Cripto é mais técnica do nosso mundo. Então, voltando na pauta, vamos lá. então Opa, não, tá aqui a pauta. Vamos começar aqui, ó. Falando do Cazaquistão, né? Cazaquistão vai permitir bancos processarem compras cripto e é, investimentos. Você não vai ter problema de fechamento de conta se você mandar dinheiro para exchange. É basicamente isso que elas estão falando. Né? Então vai permitir que você possa. Se você é relacionado a cripto, você possa transacionar de um para o outro. De um para o outro. Aí sem. Sem. Sem ter risco de ter conta fechada, sem ter dor de cabeça. Então os caras estão chamando mineradores. Os caras estão trazendo mineradores para o Cazaquistão. Aliás, a gente viu, né? Cazaquistão... E depois a Rússia, a Associação de Mineração lá na Rússia, de Blockchain na Rússia, chamando a galera também, falando: Ô, oh, eu sei que vocês estão indo para o Cazaquistão, mas a Rússia aqui eu tô com um esquema aqui para vocês, hein? Pode trazer mineração para cá. Que as mineradoras estavam indo, tipo, os Estados Unidos, né? Então, o Thales. Ô, valeu, valeu, valeu follow. Então a galera indo para os Estados Unidos e tal. Né? É o Déspa colocou ali: ó. o Cazaquistão está chamando mineradores. A né, frente do tempo. Pois é. E tem ar-condicionado free. Exatamente. Isso lá... A gente viu né, o manifesto da associação russa lá. Ela falou, cara, você não tem que se preocupar com, com, com ar-condicionado aqui. Isso aqui tá resolvido aqui na, do nosso lado, né? Então, pô... E aí o só agora assim, foi ma mais além. Falou, olha, eu... Eu tô, quero, quero a mineração aqui, mas eu também agora vou facilitar aí pra quem vai trabalhar com Exchange, quem vai trabalhar no mercado. Eu não vou trazer, não vou dar dor de cabeça para vocês, não. Vem, vem que vai ser. Vem que é boa aqui. Ah, o ele... colheita feliz. Colheita maldita. Treta roubar para todos os outros, e que eu roubava nós. Cara, o colheita feliz. Eu acompanhei. Teve uma ação de uma grande marca lá dentro. Não, vou ter que passar pro chat. Vou ter que comentar. Coisas. coisas. Coisas da era, né? O Jeff colocou ali: Jeff fiscal de inflação. O Colheita Feliz teve uma grande marca que quis fazer uma ação lá dentro do Colheita Feliz, tá? Tipo uma de chocolate, desses chocolates aí de tabletinho que você começa a comer um e não para mais. Desses chocolates do malditos aí. E aí o cara foi lá, essa aí, essa marca mesmo aí, né? Ela foi fazer uma ação lá dentro. Aí, tinha um bug e tinha um bug que deixava os caras fazerem a parada infinita a galera que fez a ação lá dentro foi a mesma agência que eu tinha trabalhado lá atrás em 2013 que a gente fez que a gente ficou lá no shortlist com outro projeto lá, lá em Cannes né a gente quase virou finalista, a gente virou finalista porque quase levou um leão né ficou na shortlist e foi essa mesma agência que fez. E eu acompanhei os caras. Tinha é acabado de acontecer. Cara, eu vou te falar: se você acha. Já imagina que trabalhar em agência. A galera já é maluca o tempo todo. Agora, imagina vem a Mark que faz uma ação. E tem um bug no maldito do jogo. Que a galera fica farmando. O troço lá. Infinito. Cara, virou um negócio porque a galera começou a vender. É. Fazer dinheiro fora do jogo. Aí veio o regulador em cima pra falar: Cara, que história é essa de promoção dentro do jogo que tá, tá, a galera tá fazendo dinheiro. O que, que é isso? Regulador brasileiro, né? Tá falando isso em dois, 2012, dois, 2012. Não foi nem em 2013 eu lancei. Foi 2012, né? Cara, que caos. Que caos. Você queria ver os caras. Chateados, eram os caras tentando se resolver com, a, com o Colheita Feliz por causa dessa ação que fizeram, que deu água. A marca ficou maluca, veio o regulador e tudo queres, querendo saber o que estava fazendo dinheiro dentro do negócio. Foi caótico. Foi caótico. Tá? Aprenderam, né? Aí Zinga, Farmview super famosão. Agora com esse tal, um Stark é dos caras, tá? o Gala Games é dos caras. É da galera da Zinga E os caras estão fazendo um troço... Um troço direito. Versão rudimentar da tokenização em mercado secundário. Exatamente. Exatamente. Tá? Mercado secundário. na colheitas feliz por causa da... Do bug que tinha no jogo lá. E a ação deu, cara... caótico. Foi caótico. Tá. eu te essa parte aí porque é momentos históricos, né? Isso aí é... Bom, é, vamos lá então. Cazaquistão gostou aí da história de trazer as mineradoras e quer melhorar o mercado ainda. Cazaquistão é legal que é aqui do lado. E vou, vou mais longe ainda. Eu, eu, é, aqui a gente acaba olhando né, para o mercado, porque não é só na Estônia que tem desenvolvedor, a gente olha para os mercados aqui ao lado. Né? Ucrânia e Cazaquistão tem uma galera envolvida em cripto desenvolvedores aí do mercado cripto que eu vou te falar que o mercado é bom viu é... os caras são relativamente baratos não em relação à Estônia mão de obra aqui cara é super aquecida aqui na Estônia não é barato desenvolvedor aqui na Estônia mas no Cazaquistão meu amigo se você quer contratar uma galera contrata no Cazaquistão que é jogo a galera é boa é, tem formação profissional a galera muito senior em desenvolvimento principalmente na área cripto e num preço bacana o preço é melhor que da Ucrânia matéria de qualidade a mesma mas Ucrânia e Cazaquistão os caras são muito mais baratos que aqui na Estônia e eu vou longe aqui na Estônia o pessoal fala cripto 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 é muito marketing tá tanto é que eu fiz o, os eventos para galera cripto para desenvolvedores de blockchain aqui galera técnica Olhando transação, olhando DeFi, olhando como montar smart contract, essas coisas, vinham cinco pessoas para o evento. Um de uma grande empresa daqui, da GuardTime, que a galera fala blockchain, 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 mas os caras só fazem timestamp, né? É, e mais dois desenvolvedores que hoje os caras estão com um projetinho de DeFi, eles levantaram até uma grana boa pro projeto de DeFi dele, os caras são bons, os caras são bons, né? E eu e um, um outro perdido que vinha porque tinha blockchain aí, aí vinha e ficava sentado lá na mesa e não abria a boca porque a gente estava entrando olhando o algoritmo a gente estava estudando algoritmo e no meetup e a, o cara ficou assim não mas eu não programo eu não sei nada e, e veio porque era cripto achando que era tipo festa cripto não era né essa foi um, um... a gente tentou fazer a gente fez por meses assim a gente fez Sei lá, uns quase seis meses direto de evento e não via ninguém. Até que o evento morreu. Eu tinha cinco pessoas no Meetup. Que, isso, isso na capital, em Tallinn, em Tallinn. Então aqui o pessoal acha, ah, é tudo cripto, tudo cripto. Não, cara. A galera veio instalar, é, abrir a empresa da exchange aqui. Mas aqui mesmo são pouquíssimos os núcleos onde tem gente desenvolvendo. Agora, Ucrânia e Cazaquistão, meu amigo. Vou te falar que os russão lá são fortes, viu? Só Cazaquistão a galera não curte chamar de russa, né? Nem na Ucrânia, pelo amor de Deus. Mas é piada, piada, é só meme. Tá? Não vai chamar os caras, não, que você vai tomar uma porrada. Os caras são grandes, tá? Ah, bom, continuando aqui. Olha só: então a gente viu o Cazaquistão querendo puxar a galera e a Austrália também. Só que a Austrália, ela tá indo numa outra linha. Ela tá indo numa outra linha. Eu não sei se essa linha é legal, tá? A Blockchain Austrália é uma associação e ela disse que se depender do regulador para coisa começar a andar lá, vai demorar muito. Então, o que os caras fizeram? Eles montaram tipo uma, uma, uma cartilha de boas práticas para ensinar o regulador, para fazer o regulador acelerar o processo de regulação. Para que ele regule mais rápido, cara de verdade, eu não sei se esse é o caminho pra trazer o um mercado. você acredita é, é é cara é putz sei lá meu f né é f f regulação, né porque assim os caras o governo vai virar e falar vocês ah, estão pedindo, toma o problema é esse né ah vocês querem tá aqui. O regulador vai regular o que é bom para ele, não para o mercado. Ah, porque tem a linha não, a gente faz a regulação para deixar com que o mercado tenha mais liberdade, para parar as arestas, não deixar que haja aquelas assimetrias e abusos no mercado. Conversinha. O governo faz a regulação para o que é bom para ele, né? O governo que se lasque. Não importa se tá bloqueando inovação, tá mais os caras foram pedir. Os caras, os caras foram pedir. Né? Então vão ter em procurar acho né? Ó, os caras o governo e os reguladores relevantes deveriam uh, prover né um safe harbor uma, um, ponto, uma, um porto seguro no momento em que introduz é, guia ou qualquer legislação. Qualquer legislação deve conter uma transição apropriada, um período de transição, de transição apropriada e não a ser aplicada é, para trás, né? Você olhar para cara, tem, olha, eu vou te falar meu amigo. É, Renato, igual aquele amigo da, na sala de aula que fala para a professora da prova. Ô, professor, não vai ter prova hoje? Ô, pra eu um trabalho aí, né? É, é, é tenso, é tenso, é tenso. Mas vamos aguardar, vamos aguardar aqui e os caras falando, ó, cadê aqui, ó, A organização tá falando, tá falando de cooperação, né, com várias autoridades australianas, inclusive a CVM australiana, Prudential Regulation Authority, mais alguma autoridade reguladora de alguma coisa. O Banco da Austrália, Comissão de, com... é, de Consumo e Competição, deve ser tipo de mercado, né? Australiana e a Receita Federal Australiana. Tem como dar bom? Na boa. Na boa, cara. Tem que conversar? Tem que conversar. Tem que conversar para pedir a regulação, agora não sei. Eu acho que não, né? Eu acho que não. A gente, a gente tem que trabalhar com educação. Educação dos caras. A regulação vai vir. O ideal é que a regulação só venha quando o mercado todo tiver maduro o suficiente, né? Porque tô partindo de uma premissa, a regulação virá então o que a gente faz é trabalhar na educação e postergar ao máximo para que quando venha a regulação, ela venha num momento mais maduro e cause menos estrago no mercado. Que eu tô partindo da eu tenho essa premissa, a regulação virá, né? Mas ir lá e forçar A barra, não sei, hein. Não sei, eu acho que acho que não vai dar bom não. Eu acho que não tem como dar bom não. Eu acho que os caras vão se lascar, mano. Uma né? Bom, e vamos aqui falar, né? A Amazon, a gente publicou, a gente, publicou, né? a gente não publicou nada, eu só repasso o que eu vejo publicado pelos outros, né? As coisas que eu vejo aí, é, notícias de Twitter que eu cavo e notícias aí em outros portais. A Amazon voltou ao mercado e disse: Oh! Tem nada disso não, cara. Não vou. Não vou Não, tô, não tem nenhum plano aqui de aceitar Bitcoin, não. Pagamento de Bitcoin até o final do ano. Não tem plano não. E outras moedas, que é isso? Tô sabendo de nada. Tem plano não. Então os caras vieram para o mercado e falaram que não. Hum, são eles. Não é com eles, né? E tinha saído lá as outras notícias, né? Que até mais moedas eles iam passar a aceitar. E é engraçado porque são tantas as vezes que é um diz e desdiz. Da Amazon. Quantas vezes isso já aconteceu? PayPal e Amazon. A né? Amazon, ah, vai aceitar a moeda. A criptomoeda. Depois, ah, não vai aceitar. Ah, vai aceitar a criptomoeda. Ah, não vai aceitar. Ah, vai pôr blockchain. Aí dispõe blockchain. Aí quando põe blockchain, já tá há dois anos blockchain lá na, no AWS, né? E só tem Hyperledger. Tem um botãozinho do Ethereum lá que nunca está no ar. Porque os caras não põem infraestrutura, né? Os caras antes de. Isso aí isso é, é, é real. A Amazon, uns anos atrás, nesse, nesse AWS Summit, eu sempre sempre participei dos AWS Summits, sempre fui, né? E eu tenho muitos amigos que trabalham na Amazon amigos que eram de. Putz, vários provedores de internet, galera de infra e tal. Eu, inclusive eu dei força, dei, inclusive amigo meu que, que ia fazer teste na Amazon. Eu fui lá e dar uma força pro cara, porque eu tinha uma certificaçãozinha, não era nem certificação, uma accreditation, né? Técnico da Amazon tal. Eu trabalho com a Amazon faz muitos anos, desde 2011. Eu tenho o projeto rodando dentro da Amazon. Assim, coisa grande. Até para é, fazer teste de é, força de senhas, né? De lista. Até eu já comentei aqui na live, né? Tive um que eu ganhei uma competição internet que a gente fez quando a, a Galk foi hackeada. Para pegar as listas e ver quem parceava mais senhas, né? E o meu, nossa, cara, passei muito mais senhas do que publicado na internet. Porque eu fiz uma maluquice com infraestrutura lá, com Hadoop, servidor, um, um monte de cluster Hadoop, minhas listas todas separadas e tal, abastecendo o Hadoop e uma versão do. de um parser de senhas, né? Vendo as wordlists, lists. É customizada para aquilo, né? Compilada para aquele tipo de situação, assim. Então aí eu consegui ir lá bater tal. Então eu uso, uso o Amazon há muito tempo. E hoje eu já não tô mais trabalhando tanto com infraestrutura, mas eu trabalhei muito tempo com infraestrutura dentro da Amazon, principalmente. Até fiz coisas gigantescas lá dentro, né? Para programa de televisão, para ficar de pé a infraestrutura, né? Durante comercial, é, dentro do Faustão, por exemplo, né? é, Grandes marcas e outras grandes marcas. E aí, o... veio um cara da Amazon num, num dos eventos aqui. O pessoal da Amazon me chamou para bater um papo com o cara sobre a parte de criptomoedas que a Amazon estava querendo colocar no ar. E eu fui uma das primeiras pessoas a ter acesso a, assim que a Amazon colocou o blockchain da Amazon. E aí eu fiquei muito triste porque o blockchain da Amazon era Hyperledger, né? que é o que a maior parte dos projetos faz. O cara sobe uma, um Hyperledger dentro da Amazon e diz que tá fazendo blockchain, cara. É, e aí é dose, aí é dose, né? E a Amazon vende até para startup. É, a gente perdeu uns projetos assim que startup estava conectado, porque para startup a gente tem uns baita planos assim para usar as APIs, é, usa de graça por um tempo, cara, porque eu quero mesmo é que é fomentar o uso, né? E aí chegava a Amazon e falava, vai, ah, vou te dar uma porrada de crédito e aí você usa o nosso blockchain. E aí o cara saía de um negócio verificável, público, registro de verdade em blockchain para fazer numa instância fechada dentro da Amazon para vender para investidor que os cara estavam usando blockchain próprio e levantando grana, cara, cara levanta grana, assim, levanta dinheiro de investidor. Pra caramba, é triste, mas acontece, acontece. Então a Amazon disse e desdisse. a parte interessante é que olha só vou abrir aqui ó cadê o que aconteceu com o Bitcoin quando ela Não aconteceu quase nada ou não aconteceu né então quando eu disse que aquilo talvez não fosse um um sinal ontem pergun perguntou perguntaram na live na live né o chat perguntou ah você acha que é a história da Amazon tal e eu falei cara para mim não parece ser um sinal esse negócio da Amazon não tem não parece que tem né que é isso né aqui nesse gráfico aqui aqui embaixo esse que eu estou girando aqui embaixo mostrando isso aqui é o que tá são as ordens de compra e venda nas exchanges tá é a força do mercado então aqui ó houve um mercado muito forte aqui o mercado cara não tá forte assim não tá para segurar essa subida sabe então talvez em uma correçãozinha aí. Porque não tá, não tá com o cara que, que vai... Assim, ah, é uma tendência. É uma tendência. Não sei se é, se é um sinal forte de tendência, né? De reversão de tendência. Não sei. A galera falou do short squeeze ontem. A galera, ah, vou me proteger aqui. Fechou os shorts, né? E aí combinou com a subida tal. Aí daquela pampada no preço. Então, assim, não sei dizer. Não sei dizer, né? É, aqui eu não sei os caras botaram esse gráfico aqui, mas eu vou te ser bem sincero, eu não sei exatamente qual uh, o período aqui até um dia, porque cara, o gráfico que a gente viu em tempo real agora me parece um pouco diferente do gráfico que os caras botaram na reportagem para tentar demonstrar que assim que a Amazon falou que não, não é comigo o valor o Bitcoin caiu, é que tudo bem, vai, vou, ó, Aqui que a Mar foi caiu de 40 para 37. Então, não sei. né? O, o Everton Fraga tá na Amazon? Não sabia. Não sabia, Padovan. Legal. O Everton Fraga, ele trabalhou na Mist junto com o Alexandre Vandessand. O, o Alexandre, ele estava fazendo a Mist e estava sem, sem outros desenvolvedores. Aí... Aí, é, com, aí convidou né, o Everton, fez os testes lá, passou tudo. O Everton passou a trabalhar e começou a desenvolver né, a Mist junto com com eles. É, é legal, eu gosto do Everton. Já já palestrei junto com ele e tá, tal. O cara manja. Não tem o que falar, cara. O cara trabalhava com, na Fundação Ethereum. Fazendo né, uma das coisas mais sérias lá, que era a Mist. Coisa foi descontinuada depois por outros motivos, mas é, o trampo que eles faziam lá era muito muito de responsa, assim, muito bom, né, deram uma mancadinha lá, quando foram lá para os Estados Unidos vender é, num evento lá e venderam para a Câmara, né, em Brasília, que não tinha nenhum projeto de assinatura, de coleta de assinatura no Brasil e que eles iam fazer, e aí a Consensys publicou que estava fazendo um projeto, tal, porque a Câmara foi conversar com eles, tal, é iam rodar o projeto de coleta de assinatura tudo com a Consciência que não tinha e os caras simplesmente ignoraram a existência do Mudamos né que já tinha sido feito no Brasil já há quase dois anos é, coletando assinatura tal para projeto de lei e os caras é, venderam que pela primeira vez no Brasil a Consciência expôs PR global lá por conta disso isso eu achei meio mancada né até Ronaldo Lemos foi para Twitter, tudo, mandar tweet pro, pro Vitalik e deu deu um mó, mó barulho assim, né, no Twitter na época, porque eu achei que não foi bacana. É, pô, já tinha projeto rodando no Brasil, né? Você pode, não tem problema fazer. Não tem problema fazer. Mas tinha uma galera que tava trampando forte para botar um projeto no Brasil, os caras passam por cima, fazem piar e cara com isso é mais dinheiro para consensys lá né os caras levantam muita grana. grana isso não é só consensys a é IBM também a IBM veio com PR fazendo, ah fizemos primeiro no Brasil isso aqui em blockchain e tem tinha original mai né consensys global ah tem primeira vez no Brasil colégio essa assinatura né? já tinha a original mai que fez e aí a gente fica pra trás e a gente não consegue competir não, não tem money talks não tem a gente não con Assim, é impossível a Original vai competir. Impossível competir com esses caras. A gente não tem investimento, não tem nada, né? A empresa aqui minúscula reduzindo recursos pra continuar viva. Mas tá aí, né? Vamos ver até onde vai essa história. Se não vai acabar virando Madal antes aí. Tocar o dane-se aí pra investidor e tudo, né? Vamos ver. É sempre, sempre tem as portas abertas. A gente sempre fala com o investidor. Vamos, vamos ver o que acontece aí, né? Quem sabe, quem sabe? Bom mas então a Amazon declinou, boom, é, declinou não, né? Desmentiu, é né? que não tinha sido ela que disse, né? Era alguém de lá de dentro, aí desde agora desde oficialmente. Então não tem nada mais interessante, né? Não realmente não foi sinal, aparentemente não foi isso que influenciou, né? Num período mais curto, meu gráfico está de um dia, o dele estava estava num período é, é, Menor, né? Bom, e aí vamos entrar aqui e falar um pouco, né? De hacks que vem acontecendo também. Tá na pauta aqui, ó. Mercado, hacks e tractor, né? Vamos falar de tractor também já já. Olha só. Eita, não era esse, que eu queria. esse aqui. Tá aqui. Bom, a Caceia. É uma das gigantes de infraestrutura global, global, a o cara, tá no mundo inteiro, tá? Europa, Estados Unidos, global de infraestrutura de TI. Muito grande, né? E os caras tiveram essa que tem umas coisas intrigantes aqui no texto deles. Os caras tiveram um problema com ransomware. E criptografaram a infraestrutura da Casseia e dos clientes. Tá, então os caras criptografaram e aquela história de pedir resgate né e a Casey ela tá diz o seguinte a gente tá com um decryptor a gente tá com um decryptor para todos os clientes que que precisarem só pedir só pedir então quem teve dados sequestrados criptografados tal Pede pra gente o descriptografador que a gente tem e eles dizem aqui ó a ferramenta de para descriptografar se provou 100% efetiva ou oh, podia dar mais info né dessa ferramenta porque cara não são só eles que sofrem com ransomware né tem outras mas e aí tá não é open source não fala e eles só falam que que você pode entrar em contato e pedir. E eles falam que eles não pagaram, eles não pagaram a galera do ransomware E aí vieram os outros artigos na sequência falando, cara, eles tinham lá, estavam pedindo 70 milhões em Bitcoin e os caras não pagaram. Os caras estão com uma ferramenta para descriptografar. Então meus amigos, se vocês têm alguém conhecem alguém, tem uma empresa de segurança da informação aí Fábio Oliva, né Talvez fosse interessante entrar em contato com esses caras e pedir né falar oh, eu vi lá vocês têm como que a gente faz aí para ter acesso à ferramenta, e tal porque todo mundo hoje em dia já ouviu falar de alguém que teve o computador sequestrado, teve todos os dados aí. Criptografados, né? Então, de repente, vale a pena. Às, às vezes funciona para um, às vezes uma mexida aqui funciona para outro, né? Eu não sei qual é o Hamson eles não disseram. Tá? Não, não achei qual foi o Hamson. Re review, review, review. É Rival, né? Rival é o novo, é o mais recente. Ele mesmo. Ele mesmo, mais recente. Então, vale a pena. Vale a pena, de repente, um contato aí. Porque, ô, né? Super novo aí, super recente. Um monte de empresa sofrendo com esse cara aí. Foi, foi o Rival do STJ também. Ele mesmo. Então, tá aí. Tá aí. Entra em contato. É, turma aí da segurança da informação pode fazer uma grana, de repente, né? Eu acho que se os caras têm a solução aí... Acho que vale, acho que vale, tá? Então, fica o recado aí. Então é, se a, O que que tá acontecendo aqui é, os caras estão falando que não pagaram e aqui estão falando que tem a ferramenta para descriptografar e tá fornecendo para quem pedir. Provavelmente só clientes, não sei, de repente, né? Vamos Vai, vai que. E aí pode dar uma força aí pro mercado que tá tá sofrendo com esses caras aí, né? aí descriptografa e, e toca a vida então tá aí dicas dicas espero que sejam úteis tá olha e aí continuando nos hackings né continuando nos hackings clusters Kubernetes clusters de Kubernetes foram usados uma vulnerabilidade aí foi usada para minerar Monero então quem curte Kubernetes Veja se o seu processamento dos seus clusters não subiram muito de repente. Aí você olha lá, está processando horrores seu Kubernetes e você tá gastando uma grana lá. Principalmente quem resolveu ter Kubernetes aí no Google Cloud que o bichinho é caro, hein? O bichinho é caro. Tive um, a gente aqui na na, na original My, há um tempo atrás, os os, os devs, é, eu gosto de Kubernetes, não? É? Eu falei, não vamos containerizar contêner, tudo. Tá, vai lá, cara, põe um Kubernetes no ar e beleza. os caras não subiram um Kubernetes, subiram 11 Kubernetes. Subiram 11 Kubernetes. Aí o projeto dos caras, os caras pararam o projeto, pergunta se for lá e deram down nos Kubernetes. Não deram, não deram, óbvio que não deram, né? Deve gosta de subir infraestrutura, mais baixar infraestrutura que é bom, nada, né? Cara, gastou uma grana. Gastou uma grana com Kubernetes. Mas tudo bem, coisas da vida, né? Aí você tem que entrar e dar down tudo e ver o que, que tá influenciando e ficar caçando, né? Porque os devs já nem estavam mais na empresa quando você descobre que tá tudo de pé ainda. E aí, os Kubernetes, eu vou te falar que drenaram uma grana. Google Cloud sendo movida pelos Kubernetes da Original Mai. Não, né? Brincadeira, mas, cara. Mas aí tem uma tem uma vulnerabilidade e os caras obviamente exploraram a vulnerabilidade né aqui ó, são workflows Argo máquinas que estejam conectadas na internet e aí os caras começaram a fazer mineração de Monero nos Kubernetes que usam esses, é, esses workflows aqui né e que obviamente estavam expostos na internet muitos sistemas você tem o seu Kubernetes rodando numa DMZ. Que ela não olha para a internet, ela está só interna. Né? Mas muita gente roda Kubernetes e containers direto expostos na internet. E aí, meu amigo, você pode estar tá vulnerável e a galera vai instalar. Vai instalar malware. Antes o pessoal fala, ah, mas é só o site. Puseram no site, hackear o site lá e meu site está minerando Monero e tal. Não é só isso, não, tá? Se os servers podem estar sendo hackeados e minerando o Monero também. Se fosse para você, que maravilha, né? Mas não é. Tá minerando o Monero pros outros. Aí, aí o bicho pega, aí é ruim, né? Quer minerar Monero? Minera pra você. Né? Pô, pega lá o processamento, tá lá, exposto. Se você achar que a recompensa vale, beleza. É, toma cuidado que muitos sistemas como o Amazon. Muitos clouds, né, como Amazon e Google Cloud, eles puseram policies, é, termos de uso, de que é proibido utilizar a infraestrutura para minerar criptomoeda. Então imagine que pode dar ban na conta. Então estou falando aqui de minerar, de brincadeira, mas esses caras eles têm policies muito claras lá, que não pode minerar utilizando a infraestrutura dos caras. E se pegar, ban na conta. Então imagina você tem a sua infraestrutura inteira lá funcionando, de repente ela foi invadida, começa a minerar monero da vida, né, vai os robozinhos lá da, da cloud da, que é, tanto o AWS quanto o Google Cloud, eles têm sistemas de verificação interno hoje, teste de penetração, né, até para ver o que as máquinas estão fazendo, tal interno e externo às máquinas. E eles provêm esse serviço já hoje, antigamente não provinha, você precisava de servidores externos, né, pagar uns baita de uns serviços caros para ficar fazendo esse monitoramento e hoje eles fazem, Dão um relatório tudo, né, bem bacana, relatórios ainda bem aceitos ainda por cima, né, quando, ah, preciso de um relatório de pen test, é, são bons os relatórios dos caras, né, pô, é da própria cloud, né, é próprio Google, é o próprio Amazon, e aí os caras detectam lá que suas máquinas estão minerando, cara, é ban, é ban eu, há muitos anos atrás, muito né? Aqui, pô, quando, logo que a Amazon colocou a, as policies no ar, os meus nós do Bitcoin foram. É, os caras deram down nos nós, cara. E eu tomei tipo quase que um strike na conta. Eu tive que explicar: ô, oh, não tem mineração aí não, meu amigo. Eu rodo o nó sim, mas é só nó, porque naquele momento os caras puseram a policy. Puseram os robôs internos para verificar a rede e os caras não sabiam o que era um nó ou o que era uma mineradora. E a gente roda pelo, me, pelo menos um pelo menos um nó de cada rede e mais um nó de cada testnet. Eu tinha até uma porrada de nó rodando lá. E o, os caras foram, cara, e desligaram minhas máquinas. E aí veio, com, veio o, a mensagem lá, tive que fazer um relatório e falar: Não, meu amigo, a gente não minera. Não minera nada e não sei o quê. Não que eu não tenha minerado no passado, né? Logo que o Ethereum veio ao ar, não só eu, né? Eu não, não sou nenhum gênio, mas muita gente utilizava aquelas máquinas de processamento de GPU da Amazon para fazer mineração do Ethereum. Logo que o Ethereum foi lançado, na sequência veio a policy. Na sequência tive que dar down em tudo, né? Porque não deu. A dificuldade subiu lá para cima. A Amazon ficou maluca, mas ainda tem o clusterzinho, meus scripts todos, que ficavam olhando máquina spot, ver o preço da máquina spot, aí conseguia pegar uma máquina a um preço barato, subia a máquina, subia a infra para mineração de Ether é, na GPU, aí rodava a máquina quando ficava caro. Aí ele pegava Dava Down na máquina e ficava esperando para pegar o leilão de máquina spot para pegar uma máquina barata. Então eu montei uma baita de uma infraestrutura e deixei os robôs lá lutando dentro da Amazon para poder ver quando tinha máquina barata para subir e fazer mineração de Ether. Mas isso quando 2015, né? Lá no agosto, setembro, outubro de 2015 isso muito no começo, muito no começo do Ethereum. Aí depois não dava mais, né? Aí a gente teve que tirar do ar. Né? Mas foi, foi foi divertida a brincadeira na época. Então mais uma aí, tá? Kubernetes fica de olho. E aí coisas boas de mercado, né? Olha lá. Aumentou o número de ATMs, instalações de ATM, aumentou em 70% em 2021, Esse ano, olha só, vimos mais de dois mil novos ATMs instalados aí é, no mundo, né? E as empresas quase, olha, só nos Estados Unidos, quase 48 ATMs por dia sendo instalados. Isso é muito legal, né? Porque tudo bem, o ATM você paga um prêmio lá, é mais caro comprar ou vender no ATM. Mas cara, ele te dá um acesso a, ao recurso muito bacana. Muitos ATMs não tem que não, né? Eu tinha, como o, o ATM ele demorava um pouco para processar, né? Porque ele precisa de confirmação e tal. O que a galera fazia muito? É o, o cara, por exemplo, antes de sair de casa ele mandava uma mensagem para o ATM, porque funciona assim o ATM. Né? Você quer depositar Bitcoin nele? Você entra no site do ATM é né, para você poder sacar em dinheiro. Né? Você deposita o Bitcoin e saca em dinheiro. Então você já podia fazer o depósito com antecedência. E aí ele te dava um código. E aí, quando você. Se você chegasse lá e ele já tivesse as confirmações necessárias, é, ele escaneava o código e te liberava o dinheiro no ATM. Então, a galera tava tipo, saindo de casa ou estava no táxi, já mandava uma mensagem para o ATM, já fazia o depósito para o wallet da, do, da, do ATM e o ATM já disponibilizava o QR Code, né? E aí, ele já ia processando lá uma confirmação, tal, duas confirmações ou seis, ou seis confirmações. Quando você chegava no ATM, já tava confirmado, você pistolar, é, só ele escaneava o seu QR Code e já te liberava o dinheiro na hora. Então, você... É, se não você chegava na boca do ATM mandava o Bitcoin e aí para tinha que esperar uma hora né para para liberar a grana eu não sei se tem um ATM em São Paulo ainda não sei mas ele teve iniciativas teve tiveram outras iniciativas de ATM também né mas muito poucos muito poucos e a galera começou a tirar os ATMs por risco de roubo né teve um bar é famoso ali no Itaim que ele usava. Tinha um ATM e o cara falou: Meu, tira isso daqui, cara. A galera tá vindo é, querer roubar o ATM, querer roubar os bitcoins do ATM. E como que rouba o bitcoin do ATM, né? Pô, o cara não sabe, mas falou que é bitcoin e tem o ATM lá. Os caras iam tentar roubar, cara, que né? Pô, é dose. O que estava na Paulista estava lá na FIAP. Tinha um na FIAP. Eu não sei mais está se lá também. Uma né? ATM de Lightning Network. Ah, certeza que já, é, já né? que. Vai, já tem a, a linha de ATM produzindo para Lightning Network. Né? Então. É, aumentando o número de ATM scripto. A questão toda em países como o Brasil, em locais, né? mesmo de muito movimento, são as tentativas de roubo do ATM. Se o ATM, né, aquele 2-way que você deposita, ele te dá dinheiro, né? não só aquele que você deposita o dinheiro e te dá Bitcoin, mas o que você deposita Bitcoin e te dá dinheiro também, cara, eles são muito, muito alvo de criminosos, de roubo. Se ATM de banco, lá, cheio de grana já é, os ATM de Bitcoins também são. Né? Se for só o que você. É, tem um tipo de negócio que os caras estão fazendo: ele deposita o Bitcoin no ATM e aí está numa empresa, num estabelecimento comercial e o estabelecimento comercial entrega o dinheiro. Né? Então, teve, teve estabelecimento comercial que não gostou da ideia né? Que de ficar gerindo os fundos do ATM porque não tem segurança suficiente para isso. Né? Coin. Coin... AT... coinatmradar.com dá para ver alguns boa Nomad boa valeu a dica ó vou pôr aqui, na... aqui, aqui na tela coinatmradar.com estou abrindo aqui ó atmradar.com vamos pôr aqui na tela e aí você pesquisa pelo Ó, tá o coin atm radar, valeu, Nômade. Valeu a dica. Tá aí, ó. E o cara também já vacinado, né? Só separou o ponto com lá e o bot não tá o link. Olha que maravilha! Olha que maravilha! Valeu, Nômade. Valeu a dica. Então tá lá. Tá ó. no Brasil. Aqui no mapa tem só dois. É isso agora. Dois de Bitcoin, Teller atm. Não, tem alguns, né? Vamos ver aqui, Bitcoin. É isso? Tá mais um aí. E é isso? Ah, tá aqui, ó. Belo Horizonte, né? E... Onde mais? Dois no Rio de Janeiro... São Paulo, que tinha São Paulo aqui, três em São Paulo, um em Campinas, um lá no Bixiga, um aqui. Aqui é Brooklyn, né? Essa região aqui da rua Indiana, não é? É Brooklyn aqui essa região. É Brooklyn. Ó, essa região do Brooklyn aqui e mais uma ali do outro lado da ponte aqui é perto do Jockey, não sei perto é ó essa região aqui tá a transição tela reduz o volume da sua fala por um momento é eu percebi e eu fiz uma besteira de colocar uma transição longa eu, eu bati um pouquinho antes e troquei E, cara eu vou tomar cuidado com ela eu tô ligado a outra transição ela é mais rápida é essa transição aqui que ela demora aqui fica no pink dá o um endereço Boa. Boa. Olha lá. tá no Sheraton. Então tá um no WTC lá no Sheraton. E ó, tem uma porrada de moeda. Inclusive Zcash, cash, hein? 24 por 7. A tem Type Bit Access. Bit Access. A outra aqui, Bit Access também. Shopping Cidade Jardim. Shopping Cidade Jardim. Ali ó. Loja mens house, segundo piso. Não é 24 horas, mas é no horário do shopping, né? Então, coloca no custo aí o custo do, do, do estacionamento, tá? No Cidade de Jardim. É, o cara vai lá sacar, ah, vou, vou lá sacar um Bitcoin lá e aí paga um estacionamento lá, né? Aí para pra comer. Uns negócios lá e assistir um, um, um filme e aí já fica por lá mesmo e gasta todo o Bitcoin lá. É um Bitcoin, um Bitcoin, né? um Bitcoin estacionamento, mas um Bitcoin, 20% de taxa, meu amigo. Caraca, Nômade! É, olha lá. O que que, o que que não é a falta de concorrência? O que que não é a falta de concorrência? Uh... As informações aqui. Meu amigo, Bitcoin Cash chega a vinte e um por cento. Bitcoin chega a vinte. 24% no Ether. <laughs> é, você, a, ela é um, você, você pega o Ether aqui, você pago o estacionamento um ether para estacionamento um ether para você levar para casa né meu Deus do céu 400 milhões de reais para você fazer um saque lá minha nossa meu amigo minha nossa é caro é caro Ah, mas legal legal que tá aumentando legal que tá aumentando cadê tava aqui né legal que tá aumentando bom para você ver o Bitcoin Aumento de 70% de instalação de ATMs, né? Mercado aumentando tal. E a gente ainda tem cara falando que é só pra trade. Que é comparado a Tulip A gente ainda tem cara falando disso no mercado. Tururu. <laughs> Tururu. É, meu amigo, puxado, puxado. Isso é falta de concorrência, né? Dos ATMs. É falta de concorrência. Né? A gente precisa de mais gente fazendo ATM e colocando no mercado. Tururu pro Jeff. Ah, tá. O Jeff tinha colocado ali em cima. É, Reading Message Tururu. <laughs> Bom, então olha só. Ainda temos aí pessoal de fundos de investimento dizendo que criptomoeda é só para trade que não tem valor é Tulipa os caras tão de brincadeira né acho que é por isso que o morning crypto tem que existir aqui para pelo menos tentar trazer informação boa e falar cara não é bem assim meu amigo se você está olhando para cripto só para o lado de trade você não está usando o cripto do jeito certo não não é bem para isso aí não tem mais tem mais, e a gente vai ver se tem mais. Vamos dar resposta para esse cara aqui no final da live de hoje. Acho que eu preparei a live, acho não, com certeza. Eu preparei a live com, nesse, nessa temática principalmente com uma resposta para esses caras, pros talebs da vida, né? O cara foi talebinizado também, né? Falar que, ah, é só trading, é só, né? É tulipa. É, tulipa é, é pirâmide, né? Ah, é só. É, Bitcoin é pirâmide, criptomoeda é só pirâmide, é tudo scam e tal. Então a gente vai. vai, vai vamos ver. Vamos ver. Vamos ver o que a galera do mundo cripto já falava antigamente, o que está acontecendo hoje. Né? Então. Vamos ver. Vamos ver. Pra você ver como continua a falta, como é a falta de informação, eu fiz um recorte aqui. Eu fui lá no site da, CN, da C, CNBC. Peguei o vídeo. Recortei. Tei o vídeo, tive o dom de recortar me dei o trabalho de recortar o vídeo para trazer para vocês aqui. Olha que maravilha. De Ethereum enthusiast here. Vamos falar com o especialista? We know there's a couple catalysts. Talk to us about those catalysts this summer and later on the Yeah, so I I can chat, hein. The biggest thing that's happening to Ethereum is it's an upgrade, it's called EIP 1559 for those tech savvy folks that want to look at it, but basically what it does is it switches the algorithm from a proof of work to a proof of stake. So you Bom, vamos lá. Vamos lá. tem duas coisas aqui na TV, de que acontece nessa reportagem. Uma mostrada e outra falada. A primeira o cara começa falando, né? Ah, a gente, eu sou super bullish de, do Ethereum, né? Deu uma pampada aí, caiu, mas tem muito futuro. Eu gosto, não sei o quê. E aí, a primeira é essa. Os caras tiveram o dom de meter o gráfico do Ethereum Classic. Meu amigo. O que que foi isso? Os cara, o cara se. Ba... Nossa, eu não sei nem por onde começar, né? Os caras mostrando o ETH de verdade, né? O, o Nomad colocou lá o ETC de verdade. É, que é o ETH de verdade, né? Que é o original. É o, é o original. Ah, deu uma pampada e caiu tal. Fala aí pra gente sobre. Então os caras falam de ETH e põe o gráfico do Ethereum Classic. Eu achei genial! Eu achei genial, né? Eu achei genial. Mas a segunda tá na parte falada. E eu tentei colocar de pé o sistema de tradução, mas como o cara fala, parece que ele tá num radinho de pilha, não veio a tradução correta do que o cara tá falando. O áudio do cara não tá bom para ele conseguir capturar e os robôs quânticos de inteligência artificial traduzirem aquilo e colocarem em tempo real na tela, né? Que é aquele sisteminha lá que eu, que eu fiz. Então, ou é ETC ou é Etiópia. <laughs> Eu vou soltar aqui do, do do especialista falando de novo e vou pegar detalhes agora da fala dele, tá? Later on in the eu sou bastante bullish no Ethereum there, there, it's é an Esse ano it's called EIP E ele tem um, um upgrade Da EIP 1559 Acontecendo does, E basicamente and uma das coisas que ele faz É substituir o algoritmo De Proof of Work para proof, proof of Stake Cara É isso Que o maluco mandou na televisão Ao vivo Não só Conseguiram... Falar que eles são... Né? Tão... Tão bullish... Aí... Em relação ao Ethereum... E meter um gráfico do Ethereum Classic... Como o cara teve o dom de falar... Que o Ethereum tá passando... Por... por um upgrade muito grande... Agora... Que vai ser... É, vai entrar... É, em funcionamento... A EIP-1559... Que a gente teve uma live aqui explicando... Como que funciona a EIP-1559... Né? E que uma das principais coisas que ela faz... É mudar o algoritmo de mineração de Proof of Work para Proof of Stake. Aí eu quase morri. Eu quase entrei em colapso. Eu tive que pegar o vídeo, baixar o vídeo do site dos caras. Não sei nem se eu vou tomar strike aqui na conta por causa do, do conteúdo. Mas os, os caras tiveram o dom de falar isso, meu amigo. Esse Brian Kelly, especialista da CNBC, falando com outro tiozão aqui que é o não tem o nome do cara, não veio, né? É o programa deles aí, desse programa Fast Money. E aí eu volto, por conta desse tipo de de pataquada que a gente tem que falar de educação em relação a criptomoedas, protocolos e o que acontece. Porque você tem um CEO de fundo falando, não, é só para trade mesmo, é tipo tulipa, é pirâmide, é só para fazer dinheiro. Aí vem o outro e me manda na TV, cara, num canal aberto e me manda duas na sequência, uma visual e outra na fala, que dá no rim. Tipo, é tipo aquele murro, eu que tenho pedra no rim, é aquele murro no rim que vai te deixar de cama há três dias, né? E aí eu escuto esse tipo de coisa, eu falo, mano, não é possível, cara, não é possível. Ah, lá, o Despa falou, né? É o mundo de alto nível, cheio de samidama. É, isso, são esses caras que estão na TV se entubando de ganhar dinheiro. E manda uma dessa num programa ao vivo. É brincadeira, né? Tá faltando, tá faltando o quê? Tá faltando profissional ou tá faltando vontade dos caras? Porque, meu amigo, pelo amor, né? Caramba, falar que a IP1559 é para IP é mudar o algoritmo já é, é demais, cara. É demais. E olha o, o estagiário que fez na tela. Bom, <laughs> trouxe aqui para vocês, aqui, primeira mão, né? Porque olha só, a gente precisa mesmo educar. A gente precisa trazer algum, algum tipo de conteúdo para o mercado é que o bicho está pegando. É, meu amigo, eu, eu tenho sim, Jeff. Eu tenho umas questãozinhas aí não resolvidas. E. <laughs> Uma. E não é água. Eu bebo água, hein, ó aqui, ó. Ó, fiscal de água pode chegar aí, ó. Tá aqui. Tá? Tá aqui. meu, até chá ainda. É chá. Mas, ó, garrafa de água tá aqui, ó. Ó, fiscal de água. Cadê o fiscal de água aí na live de novo? Cola aí, fiscal de água. Cola aí. Hoje você não cola, né? Mas já tinha umas questãozinhas não resolvidas aí e eu tenho que praticar esporte, tenho que eu só mantenho isso sob controle porque cara, eu sou uma produção de sal, é isso, nega, sou, pro... sou produção de sal. Minhas roupas, boné, tênis, meu tênis fica branco de sal e eu não como sal, tá? Eu não sou, sou fanático por sal não, meu amigo. Não sou fanático por sal não. Não tomo refrigerante. É, cara, minha vida é super saudável. Não como carne. Tem. Puta, não, não tem nem. Mal tem sal em casa, sabe? E eu sei lá o que acontece. Meu corpo resolveu falar assim, cara. Você. Provavelmente antes de nascer, eu passei lá na quitanda. Né, e falei assim: ah, deixa eu pôr as coisas aqui para construir esse corpo. Aí pôs uma pedra de sal. E é assim, cara. Eu sou um produtor de sal ambulante. né? Não sei por que raios. Faz parte da minha vida. Eu tenho que carregar isso. E, e produz pedra. Então, é vacilar, eu tô todo torto aqui de dor. Então, cara, eu tomo muita água. Tomo muita água. Pra fazer live longa pra mim, pra mim é um, é um martírio. Às vezes de te falar que final da live é direto pro urinódromo, né? Mas faz, faz parte da vida. A gente acostuma depois de um tempo. A gente lida com isso, né? Mas deixando as partes pessoais de lado... Vamos lá, ó. Bloomberg publicou ontem. Quer receber notícia? Não. Fala comigo depois. Também não quero dar claim aqui, mas essa não sai, não sai, tá? Olha só. Saiu na Bloomberg que os caras vão enfrentar uma investigação criminal por fraude bancária. Então aquela treta toda que a gente, a gente vem acompanhando, a gente vem vendo sinais aí, semanas pós semana. a né? uh, Bitfinex, os caras ligados, aí a Tether para de, de imprimir dinheiro, para de imprimir é, é, Tether, né? A, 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 tô falando do mundo Treter, né? Então, no mundo Treter, a Tether para de imprimir Tether, e aí o mercado de Bitcoin dá essa... Né? estabilizada porque a gente já viu aqui o trampo dos caras já, já inclusive falamos disso no, nas lives anteriores até o que os caras faziam tal e aí aparentemente os caras vão enfrentar uma investigação criminal agora né de acordo com a Bloomberg tá feia a coisa para os caras hein olha só em relação às outras criptomoedas as outras stable coins não criptomoedas outros stable coins, a participação da tether mercado. Né? Então, então, o Despa mandou uma pergunta ali: ó. Isso não pamparia o BTC? Iria ocorrer uma corrida por liquidez reversa? Despa, eu vou te dizer que tudo pode acontecer, mas imagina se metade. Ó, e tem tem cálculos aí dizendo que realmente metade do, da, das transações em Bitcoin nas exchanges não é em dólar. É. é Metade das transações são feitas em tether em dólar representa uma, uma porcentagem muito baixa. Então imagina se o tether foi impresso de maneira artificial para você fazer compra de BTC. E aí esses BTCs que foram comprados no mercado foram comprados com dinheiro que não existia. Será que isso pampa o Bitcoin ou será que o mercado regride? Né? E, se essa, e se o Tether cai de valor? Será que a galera vai começar a shortar o Tether? O que, que isso pode acontecer com um short de Tether no mercado? Né? que pode acontecer O Tether pode cair o valor E a galera começa a shortar o Tether Que era para ter o um valor de um dólar e não vai ter mais né? E se a galera começar a querer liquidar os Tethers no mercado? Porque quem tem Tether... Está sendo traqueado aí pela SC, pela polícia nos Estados Unidos? Está sendo. Porque né? você tem Tether na sua wallet, ou na exchange, que tá? na sua conta na exchange, você vira alvo de investigação automaticamente? E a galera começa a liquidar esses Tether? Será que a fundação Tether tem Tether? Tem dinheiro para devolver para o mercado caso a galera, galera comece a, a querer liquidar esses Tether? Hein? será que tem se tiver uma corrida aí vender os Tether Será que os caras conseguem porque eles dizem que eles têm dinheiro em banco e tem ativos né tem mercadorias tem é, notas comerciais títulos comerciais que eles não falam quais são não são, não são ativos aí de menor liquidez será que consegue liquidar esses ativos na velocidade? se eles estiverem na velocidade para poder abastecer, pôr o dinheiro de volta no mercado, se esses tethers começarem a ser liquidados, olha que eu não sei não, eu, eu prevejo momentos de caos, né? Mas eu vejo momentos de caos e não cataclisma, tá? Tem até um artigo aqui, né? O colapso do tether pode ser caótico, mas não é um cataclisma, tá? A tether obviamente respondeu, Disse que uh, o artigo é ruim, que é só para gerar cliques. Que é um artigo ruim, basicamente, né? Que o pessoal da, do Tether trabalha junto com os reguladores há muito tempo e tal. Mas não negaram. Na nota, vou pôr aí no chat. Na nota, eles não negam que estão é, sendo investigados criminalmente. Não negam. Ele só se é, detém a falar Que eles estão fazendo um bom trabalho Para o mercado e para os clientes Que eles trabalham sim junto Próximo aos reguladores Né E que estão comprometidos com o cliente E tecnologia de ponta e blá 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 Mas não negam que a investigação está rolando Então assim é um, é um artigo que dá uma Dá uma cutucada E uma nota ruim Né o Jeff colocou ali, né? Eu acho que o preço só sobe em Tether. Mas o valor do Tether diminuindo fica elas por elas. Eu não sei, cara. Eu acho que não é uma coisa isolada. Eu acho que vai ser um conjunto de coisas. Imagina no mercado, o pessoal pega a gosto e começa a shortar Tether. Tá? Pra rolar uma manipulação. Aí tem baleia aí que tem poder, né? E a gente sabe que o mercado é muito manipulado por baleias. E aí? E aí não tem liquidez para entregar o valor no mercado? para vender esse tether. Cara, pode acontecer de tudo. Eu prevejo o caos. E o cara explica isso nesse artigo aqui também. Ah, então. Tem uma. Tem uma. Teve uma. É, quando que foi? 2018? 2018. Né? O pessoal do. Teve um, um. Eu não sei se nesses artigos. Tem um artigo que eu acho que cita. A investigação, os 18 milhões. Eu não sei nem se é esse artigo aqui. Bom, não sei se é esse artigo ou se vocês vão achar aí no passado do Tether tal. Uma história de advocacia nos Estados Unidos entrou com um processo na Tether, né? É, justamente por esse ponto, levantando esse ponto: como não tem auditoria, você não sabe se o que eles têm em caixa é suficiente para pagar caso haja uma corrida. Pra, pela venda dos Tether, né? É, vender os Tether. e que os, e se eles tiverem, se eles tiverem os ativos, eles dizem que tem. Talvez esses ativos não sejam é, líquidos o suficiente, não tenham liquidez suficiente para para devolver esse valor de mercado. Tá aqui, achei. Aqui, ó, tá nessa parte aqui. Vou até marcar aqui. Aí você acha que a Tether deixou continuar? Não, sabe o que os caras fizeram? Pagaram 18,5 milhões de dólares para que tirassem o processo. E aí? Tem nada. Cara, eu não sei, bicho. Eu não sei. Se, se os caras tivessem. Se os caras tivessem seguraços, o que, que ia pagar 18,5 milhões pra tirar. O processo, cara Deixar se rolar Falar, meu, você que tá me processando Tá aqui, ó Tá tudo certo aqui, meu amigo Não tem nada errado, não Agora pagar 18,5 milha Pra tirar o processo Eu sei lá eu, eu fico na dúvida Eu fico na dúvida Né? O SDC aí Tá, tá com atrasinho aí, né? Da... da dos relatórios mas, diz que vai, né Deram aquela mensagem pra Isso acontece Ah, SC começou a, a ir na cola Ô oh, SC, eu vou abrir capital Manda, vou, tô, tô preenchendo os relatórios e Os caras usam para ganhar tempo, né Botar aquele pano quente, deixar o regulador tranquilo Né, BlockFi fazendo isso Ah, BlockFi começou a ter estado, Aí parou Ah, não, não, tô tranquilo, cara Vou abrir capital logo mais Vamos preencher o SDC também e a Tether aí dizendo que, que nos próximos meses haverá auditoria, mas eles, eles sempre disseram que vai ter auditoria. E não tem, cara, zero transparência. Então, assim, o que eu digo é só, só fiquem espertos, fiquem espertos, fiquem de olho, fiquem de olho, né? Ah, bom, falando em coisas erradas aí, né? Essa é uma, uma reportagem da Livecoin de até uns dias, de quando a gente estava olhando a TorChain, e eles falam aqui em português, até acho legal, né? Por um tá, tá traduzidão lá, né? É, a Rune, que a gente até olhou, a gente já postou na Rune, né? Para ver o que aconteceu. e a galera parece que ficou meio né, esperançosa que ela estava resolvendo os problemas. Parece que estava rolando uma, tem uma falha no smart contract aí, que a galera começou a, a dampar Rune nas wallets da galera. E aí, se você vai para Uniswap e tenta vender a sua rune que você, que você ganhou. Tipo, fez um airdrop aí, né? Dropou aí na, nas wallets. E você tem rune na sua wallet. Aí você vai lá na Uniswap. Que é uma falha que, é, que permitiria drenar todo o restante dessa falha. Eu procurei, tá? Não ficou claro para mim. Eu não achei o algoritmo. Não achei outras coisas detalhando como que a falha acontece. Tô acreditando aqui com o artigo tá reproduzindo fielmente aí a história. Então, na por via, e, e por via das dúvidas, né? Por segurança, por segurança, se você olhou a sua wallet Ethereum, a sua wallet no MetaMask, onde for, tá? Tá aí no seu computador. E, e dropar uma rune na sua wallet, cara, não vai pro, pra, pra para Uniswap, para vender. Porque se você permitiu o acesso da Uniswap à sua wallet para negociar sua rune. Parece que tem uma paradinha lá que permitiria que o cara drenasse todo o seu saldo. Todo o seu saldo. E é disso que fala aqui. Não testei. Né? Não testei, óbvio não tenho runes para testar não vou comprar runes para testar não quero esse tipo de tranqueira né? sujando as minhas wallets e o meu histórico né que um dia você vai olhar para minha wallet e vai olhar a passada ele falou nossa olha lá já teve ruim não que o projeto seja ruim o projeto não é ruim eu gosto do projeto do TorChain, os caras trabalham, aparentemente trabalham direitinho embora tenha um bug lá no protocolo mas bugs são, re são resolvíveis né mas eu não vou pôr uma rune lá só para testar e correr o risco de de fazer caca aí, né? Não, de jeito nenhum. Ah, mas tá aí, tá aí o link. Então fiquem espertos só. não... É, a única coisa que eu posso falar é. Espera! né? Depois que resolverem tudo, provavelmente vão sair notas, vão explicar, aí vai falar tudo. Não faça isso agora. Tá, Desce de. Ah, recebi um airdrop aqui, já vou lá vender. Não, não vende ainda. Espera um pouco. Espera um pouquinho, tá? Não, não vai lá. Porque por conta dessas vulnerabilidades. Pode ser que inclusive outras moedas que apareçam é, na tua wallet possam estar tá explorando a vulnerabilidade também no Smart Contract. Ou vulnerabilidade ou código malicioso, né? já foi feito pensando em sacanear. Porque a gente recebe as nossas wallets. Quem está acostumado com o Ethereum, cara, volta e meia você recebe uma tranqueirada na sua wallet. Do nada. Só cai lá. Né? Então fica esperto aí. Fique esperto que. Pode dar muito ruim, pode ser pior do que quem comenda, né? Então fiquem espertos aí. Tá? E como tem essas falhas de protocolo acontecendo e a Binance Smart Chain com falha de protocolo e hack da Pancake Swap e Torchain com problema, tudo? Olha o que a Binance está fazendo, né? Os caras, por exemplo, da Torchain lá, o, o hacker ele mandou uma mensagem lá no, no próprio blockchain dizendo, cara, eu cobro aqui ó 10% do valor eu devolvo, eu devolvo o valor, fico do 10%, eu explico para vocês como corrigir. E o cara mandou a mensagem numa das transações lá no blockchain. Então acho que todo esse cenário fez com que a Binance se olhasse atrás e abriu um bug bounty. Então aí ó especialistas em segurança da informação que vão atrás de bug bounty, 10 milhões. De bug bounty na Binance Para quem Encontrar falhas de segurança no protocolo da Binance Vale a pena aí né? Passa para o amigo, passa para quem você conhece Que curte uns bug bounty 10 milhões é bastante dinheiro e aí Eles explicam aqui Então acho bacana Por um lado, umas estão passando Não espera o hacker te hackear e ir lá pedir dinheiro. Se você tem condições, abre o bug bounty e deixa os caras jogarem sabendo qual é a regra do jogo pro pagamento. Mas precisa estar fundiado para isso, né? Óbvio, óbvio. Não se ninguém abre o bug bounty se você não tem caixa. Mas a Binance tem e 10 milhas. Então vale, vale, a pena ficar de olho nisso aí, tá? E aí eu achei aqui, falando de mercado ainda, né? É, cripto tal achei um, um, uma página da CoinDesk onde eles avaliam aqui 20 criptomoedas. Então, se você quer mais uma fonte de referência das criptomoedas posicionadas, se você gosta de ver colecionar moedinha tal, né, as altcoins que não Bitcoin tal, o Bitcoin não é altcoin, óbvio, né? É, você pode dar uma olhada. Eu vou pôr esse link aqui na, no chat, que vocês podem dar uma pingada aí nessa página para olhar os projetos, aí tem total supply Tem retorno, taxa de retorno Em 24 horas tá, Banho de sangue né Minha nossa, que desgraceira Banho de sangue Volume, market cap Né Volume total Olha só, Algorand Algorand aqui no market cap Tá lá embaixo Mas olha o volume que tá Movimentando de Algorand aqui Ninguém. O mercado não tá dando bola pro Algoron, hein? O mercado não tá dando bola pro Algorand. os caras estão fazendo um negócio monstruoso e fazendo parcerias pra Algorand. Vale a pena ficar de olho nesse projeto. tá? É uma rede que não sofre fork. Foi feita por uns criptógrafos matemáticos lá do MIT. Só tem a galera boa por trás de matemática aí. E. Eu falo, eu falo bastante com o pessoal do Algorand tenho contato direto com a galera do Algorand, né? E Inclusive eles propuseram algumas coisas né, para a gente implementar Algorand nos sistemas do Original My. E eu estou considerando. Eu gostei da proposta do protocolo deles. Não tem reorg. Não tem reorg. Aquilo que a gente viu ontem, né, que no Ethereum ocasionalmente vai ter reorg, né, que é fork, é um algoritmo que não tem reorg, não tem fork de bloco, de chain. Né? Por causa da forma como eles fazem, eu vou até trazer a tecnologia deles qualquer dia desse porque eu gosto, é, é interessante, ela é diferente. Né? Eu então não tenho reorg. Conversei com os técnicos lá, desenvolvedores do Algorand também já. Bate papo com os caras. Por conta disso, antes de irmos então pro final aqui, ó, eu vou abrir do Algorand. Vamos olhar como vai estar tá o Algorand amanhã? 4,92%? Minha nossa, que coisa triste, né? Mas não tem nenhuma azul verde azul verde ó agora aqui ó agora o preço tá oitenta e seis centavos com market cap de 4,84 ponto b o market cap é pequeno mas em matéria de volume de transação cara isso aqui me chamou a atenção caramba era só para quarta posição ou é a quarta posição ao contrário o que é isso aqui não quarta posição ao contrário gente olha quarta posição de trás para frente <laughs> quarta posição de trás para frente olha eu viajando aqui ah mas eu vou pôr vou vamos pôr algo vou abrir alto, vou abrir já vou abrir já ó, um segundo cadê vamos aqui ó a variação do Algorand. Do Algorand será positivo ou negativo amanhã, dia 28. Tá aberta. Tá? Tá aberta aí. Então. Isso é até para dar aquela olhada para Algorand. Porque eu, eu, eu gosto do projeto dos caras. Eu quero trazer a parte técnica deles que tem umas coisas interessantes, diferentes que eles estão fazendo. E blockchain que não sofre reorg, ainda mais que o assunto do reorg está. Tá quente aí na cabeça do, do bloco, né? Eu quero trazer isso. Então tá aí, tá aberto. Podem apostar seus bloquitos aí em Algorand, né? E aí eu vou caminhando uh, pro final. Pro final aqui. Na parte do Crypto manifesto. Do cripto manifesto. O Crypto manifesto, isso aqui. Ó, oh, oh, o pump, o pump. Eu nem sabia que o pump tava aí. Eu nem sabia que o pump estava aí. O cara aparece só para ver tether não? Tether não? cara. a gente não vai olhar para tether. É o SD, o valor do Algorand. Tô pondo aqui, ó. Vou pôr na tela. Algorand, algo, Cadê? Tá aqui, ó. A gente vai olhar para o Algorand aqui, ó. Valor dólar. Não o SDT, não, não, nem BTC, nem ETH, para esse carinha aqui no valor dólar, tá? Apesar que, apesar que dessa vez eu acho que o pump mandou uma dentro, porque o SDT não é um dólar. Tá certo, pump, dessa vez passa. Dessa vez você não perguntou se era o valor BTC. Você mandou o SDT. O SDT tudo bem, é o dólar, é o mesmo valor ali, tá? Continua. <laughs> então a gente vai muda todo dia. Mudar todo dia, oh meu santo, não, não, caceta, não, né, não, né, mas beleza. Então tá aí, então eu vou fazer um negócio diferente hoje. Eu vou fazer um negócio diferente, tá? Vou fazer um negócio diferente e vou, vou falar para vocês o cripto Manifesto, tá? Ele foi escrito em 1988 pelo Timothy May, tá? E esse Crypto Manifesto muita gente não sabe sobre ele, mas ele aparece, tá, vou até tirar o negócio do da aposta aqui da tela. Não, vou ficar, fica aí na tela, não tem problema. Não, quero tirar. Tá. Então, o criptomanifesto, ele foi escrito em 1988, muito tempo antes de aparecerem as criptomoedas. Muito tempo antes da gente ter poder computacional, né? Imagina, eu fui fazer o meu colégio técnico em processamento de dados, 92, 93, se eu pouco me engano. E eu fui trabalhar com 286XT. Quando, quando eu comecei, meu primeiro. Não foi meu primeiro contato com o computador, mas no colégio técnico que eu fiz. Né? Então, era um 286XT. Meu primeiro computador, né? Foi um 486 tá? é... SX33 da IBM. Tá? eram um Aptiva da IBM primeiro Aptiva com é, multimídia CD, né? caixinhas de som isso é, cara, foi uma fortuna eu lembro que meu pai comprou né? e eu tive, fui privilegiado de poder ter um computador nessa época e isso, cara olha só, a gente está falando de um manifesto que foi feito em 88 antes de tudo isso CD-ROM 2X, exatamente, CD-ROM 2X, que eu tinha na época. O né? Windows, na sequência, eu lembro que. Não minto, não tinha o Windows não, ele vinha com OS X2. O tá? Windows a gente colocou depois nele. O meu primeiro Windows foi o Windows 30311 Workgroup. Não lembro. Faz muito tempo. Preciso resgatar aqui a memória, né? Tiozão aqui, ó. Né? Vocês sabem. Então... Mas foi o OS X. Primeiro sistema operacional que eu trabalhei com ele. Um baita do um OS X. OS X 2. OS 2. Não era OSX. OS X. É, OS X 2. Faz tempo. Da IBM. OS2. OS 2. OS X, cara. Tô confundindo tudo com o Mac. Meu Deus. OS 2. Da IBM. Versão 3.0. Né? É, eu peguei drive de 3,5 e drive de 5,14. Tá? No meu comp primeiro computador já era drive de 3,5, o S2 Warp. É, o que o Fábio também teve o S2 Warp. Rodava, né? Tudo nos servers era tudo S2, né, Fábio? E, e eu nos, nos é, 286 era, era drive de 5,14. Disco flexível, né? É, a gente colocava os disquetes no meio dos livros do caderno porque era flexível e não estragava os cinco, os, os drivers de 5 e um quarto. Não, os, os disquetes de 5 e 1 um quarto. Então não, não estragava. né Então era o S2 Warp, não o SX, o SX. O SX cara, eu tô viajando. O SX é, é Mac, né? Que viagem. Então. O manifesto foi escrito muito antes. E eu quero ler, eu vou fazer a leitura desse manifesto justamente para trazer para vocês o que esses caras, voltando aqui na, no começo da live, né? Quando esses caras vêm falar que criptomoeda é só instrumento de trade, né? Esses caras aqui que não entendem nada de criptomoeda e vem regulador, e aí vocês vão ver. Se esse manifesto tem ou não tem a ver com o que a gente está passando hoje, até para vocês terem uma ideia do que é o, o que, do que, o que está acontecendo hoje e o que foi escrito lá atrás, tá? Então, só que para isso eu vou fazer um negócio diferente hoje aqui. Eu nunca tinha feito. Vamos ver se funciona. Vamos começar. Com... O Manifesto Criptoanarquista por Timothy May, de 1988. Um espectro, extra... um espectro está assombrando o mundo moderno: o espectro da criptoanarquia. A tecnologia da computação está prestes a fornecer a capacidade de indivíduos e grupos se comunicarem e interagirem uns com os outros. De maneira totalmente anônima. Duas pessoas podem trocar mensagens, conduzir negócios e negociar contratos eletrônicos sem nunca saber o nome verdadeiro ou a identidade legal da outra. As interações nas redes não serão rastreáveis por meio de extenso reencaminhamento de pacotes criptografados e caixas à prova de violação que implementam protocolos criptográficos com garantia quase perfeita contra qualquer violação. A reputação será de importância central, muito mais importante nas negociações do que até mesmo as classificações de crédito de hoje. Esses desenvolvimentos irão alterar completamente a natureza da regulamentação governamental, a capacidade de tributar e controlar as interações econômicas. A capacidade de manter as informações em segredo. A tecnologia para essa revolução, e certamente será uma revolução social e econômica, existe em teoria na última década. Os métodos são baseados em criptografia de chave pública, sistemas de prova interativa de conhecimento zero e vários protocolos de software para interação, autenticação e verificação. O foco até agora tem estado em conferências acadêmicas na Europa e nos Estados Unidos, conferências monitoradas de perto pela Agência de Segurança Nacional. Mas só recentemente as redes de computadores e os computadores pessoais atingiram velocidade suficiente para tornar as ideias praticamente realizáveis. E os próximos 10 anos trarão velocidade adicional suficiente. Para tornar as ideias economicamente viáveis e essencialmente imparáveis. Redes de alta velocidade, ISDN, caixas à prova de violação, cartões inteligentes, satélites, transmissões de banda Ku, computadores pessoais multimips. É claro que o Estado tentará retardar ou interromper a disseminação dessa tecnologia, citando preocupações com a segurança nacional o uso da tecnologia por traficantes de drogas e sonegadores de impostos e temores de desintegração social. Muitas dessas preocupações serão válidas. A criptonarquia permitirá que segredos nacionais sejam comercializados livremente e que materiais ilícitos e roubados sejam comercializados. Um mercado computadorizado anônimo tornará possíveis mercados abomináveis para assassinatos e extorsões. Vários elementos criminosos estrangeiros serão usuários ativos da criptonete, mas isso não vai impedir a disseminação da criptonarquia. Assim como a tecnologia de impressão alterou e reduziu o poder das guildas medievais e a estrutura do poder social, também os métodos criptográficos alterarão fundamentalmente a natureza das corporações. E da interferência do governo nas transações econômicas. Combinada com os mercados de informação emergentes, a criptonarquia criará um mercado líquido para todo e qualquer material que possa ser expresso em palavras e imagens. E assim como, a invenção, como, assim como uma invenção, aparentemente menor, como o arame farpado, to tornou possível o cercamento de vastas fazendas, alterando assim para sempre os conceitos de terra e direitos propriedade de propriedade. Na fronteira, o mesmo acontecerá com a descoberta aparentemente menor de um ramo misterioso da matemática. Passa seu cortador de arame que desmonta o arame farpado em torno da propriedade intelectual. Levante-se, você não tem nada a perder a não ser as suas cercas de arame farpado. God, hein? God. <laughs> God, hein? Muito bom, muito legal. Até, até, até fundo, né? Até trilha sonora de fundo teve aqui. A tradução, eu coloquei um tradutor, um tradutor automático, né? Tem umas coisas aqui que que a gente pode trazer, né? Uns, uns pedaços aqui do texto até para explicar. Agora, né? Vamos comentar o texto. Quando ele fala que transmissores de banda KU, muita gente não sabe, mas quem trabalha com, com, com transmissão sabe que KU é uma parte de onda eletromagnética, um pedacinho da onda eletromagnética, um, um espacinho lá de microondas, ondas tá? É muito usada a banda KU para conversar com satélite. Então, o cara, quando ele escreve lá em 1988, ele está dizendo que Cara, vão associar a crime, vão associar a drogas, a tudo de errado. E os caras criminosos vão usar. Mas isso não vai parar a criptonarquia, porque é uma transformação na sociedade e na economia, né? E ele faz uma comparação legal é, é, falando da, do arame farpado, né? Assim como. Até fala assim, ó, os vetos criptológicos, criptográficos, alteraram fundamentalmente a natureza, a natureza das corporações, da interferência do governo e transações econômicas. Combinados com mercados de informações emergentes, será um mercado líquido do Paraná. Assim como a invenção aparentemente menor, como o arame farpado, tornou possível cercamento de fazendas, né? O arame farpado cercou. E alterou para sempre os conceitos de terra e direitos de propriedade é, e direitos de propriedade, o mesmo acontecerá com a descoberta aparente de um menor ramo misterioso da matemática, a criptografia, que passa a ser o cortador desse arame farpado que desmonta o arame farpado ao redor da propriedade intelectual. Então, o máximo que você tem a perder na sua mente é o arame farpado que te limita, meu amigo. Tá? Então é isso. 1988. 1988. Tá? 20 anos antes da da ideia do Bitcoin aparecer na cabeça de uns caras aí é faz tempo né faz tempo e aí para encerrar o cara poxa falou aí Bitcoin pô até comunicação com satélite será que a gente chega será que a gente chega lá chega tá blockchain no espaço já é realidade é realidade é realidade tá? então é, aqui até cita né o, o, o manifesto criptoanarquista né do cypherpunk do timothy may e tal mas é, ele traz aqui pessoas como por exemplo o, o, o core developer do bitcoin o jeff garzik lá já não é mais desenvolvedor no bitcoin mas um tempo atrás ele agora tá fundou né, e está trabalhando na Space Chain, que é uma maneira de você rodar um nó de blockchain do Bitcoin no espaço. E ele fala uma coisa aqui que é muito importante. É muito importante. Eu vou encontrar que está no meio do, do texto, em algum lugar. Ana, não... cadê, cadê, cadê? Não, não, cara, eu tenho que achar porque é muito legal a fala dele. Não é só o fato de você colocar o Bitcoin no espaço. Tá? Mesmo que o Bitcoin seja censurado, o protocolo seja destruído, alguma coisa, você vai ter para sempre um nó, um todo o histórico rodando no espaço, em um lugar onde ninguém... Vai conseguir tirar do ar tão cedo. Então, isso é muito importante é, para garantir. É, é aqui que ele fala: ó, é, mesmo que os nós falhem, e sejam comprometidos ou sofram um shutdown, ou mesmo que a internet seja desligada de alguma maneira, uma cópia verificável do blockchain. Será persistida no espaço, adicionando imutabilidade e resistência à censura como atributos para essa tecnologia. Tá? E agora, o espaço é para todos. É muito legal a ideia de você poder colocar coisas no espaço, e hoje está mais fácil, né? Você aluga espaço no satélite do Elon Musk, que está sobrando espaço, você aluga e bota o seu projeto no espaço é relativamente barato quem paga ah, tem agências pagando sem dúvida o cara levanta recurso para fazer isso né então vai ser é isso aí Despa vai ser um grão de é como se fosse um grão de areia no espaço cara como que acha não acha tão fácil né não vai lá parar e aí né então eu acho que o futuro da tecnologia que a gente fica com essa discussão, ó. Oh, os meninos puseram, né? Nossos brazucas colocaram, é, fizeram uma, uma transação de Bitcoin utilizando a lua, utilizando ondas de rádio e a lua para refletir a transação por mais de 600 quilômetros, né? Ela foi reconstruída aqui e propagada na internet via um node tradicional. Mas Eu fazer isso usando espaço? Você poderia fazer isso direto com o espaço? né? Então é isso, galera. Uh, espero que vocês tenham gostado. Agradeço aí as mensagens, a participação do chat, cada vez mais interativo, para mim isso é muito importante. Chegamos aqui, ó, a 120 subs, estamos a 80%. Já já chegamos a 150, chegaremos a 150 e vamos abrir o sorteio da Treasure One, mais Curso no valor de mais de 700 reais, tá? Então, agradeço a presença de vocês todos em mais um Morning Crypto, 53 episódios, hein? Com... Tem conteúdo aqui, hein? Tem conteúdo. Vou... Fácil, fácil, 100 horas de conteúdo aqui já contando, né? Com eventos e tudo mais. Fácil, fácil, 100 horinhas de conteúdo. Então é isso. Agradeço o bloco, agradeço a presença de todos. Cuidem-se, lembre-se que ainda estamos em uma pandemia, né? Juízo aí com seus investimentos. A gente se vê amanhã nesse mesmo canal, nesse mesmo horário, tá? Deixa seu follow, curte, tudo ajuda a gente, tá? Até mais, galera. Valeu!